Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Meus amores, tudo bem com vocês? Vocês viram aí que eu já fiz meu cafezinho da manhã, né? Já tomei meu café. Depois minha mãe já voltou, já veio aqui em casa trazer pão para as crianças, né? Que eles gostam mais do pão de sal, né? Eles gostam do pão de forma também, mas gostam bastante do pãozinho de sal para esquentar no micro-ondas. E agora eu vou tá cedinho, acordei 6 horas da manhã, agora são 8 horas. Eu vou aproveitar que eles estão dormindo para lavar aqui a cozinha, gente, que o chão da cozinha tá impregnado. Eu não gosto de passar pano, porque acho que não limpa direitinho, né? Olha o tapete onde eu coloco. Aqui aquela porta, gente, tem um buraco ali, então eu coloco pra evitar de entrar bichinho à noite, né? E aí, ó, como o chão tá, gente, tá impregnado. E eu não gosto de passar pano, porque eu acho que não limpa direito. Ah, infelizmente, esse piso aqui, como é que tá? Não acho, né, piso desse mesmo modelo, porque é antigo, né? Essa cozinha é bem retrozona, né, gente? Olha, meu mausoléu ali, que eu pintei de branco e rosa pra ficar parecendo bolo de chantilly, enfim. Aí depois eu dou uma limpada naquela pia que tá em petição de miséria. Limpar o fogão também, que tá todo encardido, deixo o fogão pra cima limpar, mas aí às vezes ela limpa, às vezes ela esquece, e eu trabalhando fora é complicado. E aí, vou dar uma limpadinha também no micro-ondas. Aqui no meu cantinho do café, que não é bem o cantinho do café, mas enfim. Ó, gente, esse porcelanato da cozinha, ele é meio amarelado assim, não é sujeira não, tá, gente? É a cor do porcelanato mesmo, ó. E eu quero dar uma mudada aqui na cozinha, não sei o que eu vou fazer ainda. Ó, esses fios aqui me incomodam demais, já chamei um rapaz pra arrumar pra mim, mas eles demoram tanto de vir, gente, que eu tô achando que eu mesmo que vou fazer sozinha. Aí depois que tiver arrumadinho ali os fios, eu vou pintar a cozinha. Aqui eu tô pensando em colocar uma prateleira só pra colocar um LED, né? Só pra deixar mais bonitinho. Preciso comprar mais papel adesivo rosinha pra completar ali. Olha, gente, mosquito. Nossa, parece mosquito da dengue. Jesus eterno. Gente, tá tendo um surto de dengue aqui, onde eu moro, que é Jesus eterno. Dá até medo. Enfim, meus amores, eu vou soltar os gatinhos, que os gatinhos estão presos ainda. Eles dormem lá na casa dos fundos, pra não fazerem sujeira aqui, né? Então eu vou lá soltar eles. Eu já tinha lavado a geladeira uns dias atrás, não gravei pra vocês, porque ela tava bem bagunçada, eu não tive paciência de gravar. Então, só vou passar um paninho nela por fora, só pra tirar os dedinhos dos meus filhos e dar uma ajeitada aqui na cozinha. Olha lá, meus amores, já soltei meus dois porcarias, né? Deixei eles comendo aqui do ladinho, que eu já vou começar a lavar a cozinha. Não queria que
desse caso aqui me atrapalhando no meio do caminho, né? Que ainda tenho que dar uma arrumada na sala. Gente, eu vou gravar um vídeo mostrando pra vocês como que eu limpo o sofá de tecido. Vocês essa semana estão aqui. Eu amo quando meus filhos estão comigo. Eu sou separada, então eles ficam um tempo na casa do pai e um tempo comigo, né? E aí, quando eles chegam, eles brincam, gente, e sentam no sofá com a roupa suja, põe o pé no sofá e tudo mais, aí acaba ficando pretinho assim. Eita, princesa. Aí acaba ficando sujinho assim, ó, pretinho, tá vendo? Mas eu vou mostrar pra vocês como eu limpo esse tipo de sofá. Talvez não no vídeo de hoje, pra não ficar muito comprido, que eu tenho que faxinar a casa toda, né? Vou ver se eu consigo e depois eu mostro pra vocês. Vou trocar as capas das almofadas, que eles também deixaram tudo bagunçada. Ó, gente, eu tô pretendendo... Deixa eu fazer um 360 aqui pra vocês verem. Não reparem tanta bagunça, tá, gente? Ó, eu tô pretendendo depois fazer um ripado aqui, gente. Não sei se vai ficar legal, mas eu quero muito, muito, muito colocar uma parede ripada aqui, né? É, adesivo ripado, né? E vocês me falem, gente, o que, que vocês acham, se vai ficar legal ou não. Eu pretendo fazer isso o quanto antes, né? Porque eu fico vendo aqueles vídeos com aquelas paredes ripadas, num painel bege assim, igual o meu, e eu fico apaixonada, gente. E eu já coloquei na minha cabeça que eu vou pôr um adesivo ripado até lá em cima, ó. Vamos ver se vai combinar com a minha decoração aqui da sala, enfim. Eu vou lá dar uma ajeitada na cozinha, depois vou arrumar o banheiro. Tô aqui carregando o meu microfone de lapela, que eu vou ter que fazer um outro vídeo. Acho que eu vou precisar usar por causa do barulho, mas enfim, ele tá carregando ali. Acho que já até terminou de carregar. Arrumar essas baguncinhas. Arrumar essas baguncinhas que meu filhote chega da escola e taca tudo ali. Mas enfim, bora lá. A coisinha aqui já acordou, veio tomar café. E agora eu vou limpar o fogão. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. Olha só, gente, quero dar uma dica aqui pra vocês, ó, bem legal. Eu comprei esse removedor, na verdade eu não comprei esse removedor, foi a minha mãe que deu pra mim, porque ela falou que era muito forte o cheiro dele e ela não queria usar lá na casa dela, né? E ele remove sujeiras difíceis, né? Tem que tomar cuidado, gente, muito cuidado, porque ele é inflamável, né? Mas como eu vou deixar o fogão aqui um tempo sem usar, eu vou limpar todo ele, vou deixar secando ele direitinho e vou usar só depois, então não vai ter problema, né? Vou me certificar que tá tudo limpinho, tudo sequinho pra poder usar. E olha só, gente, a quantidade de sujeira que ele soltou. Como o meu fogão é preto, ele não aparenta muita gordura. Ele fica áspero, né? Ó, fica bem áspero, mas você não vê que é essa sujeirona, né? Se você passar só um pano à toa por cima, como é o caso que a minha filha tava fazendo... Não sai, ó, tá tudo em relevo. E aí, quando você passa o removedor, gente, olha as minhas unhas, quando eu começo a fazer faxina. Ai, gente, quero fazer as unhas hoje, viu? Porque tá me dando agonia já. Então, ó, aqui ele tá com removedor ainda, ó, então por isso que tá meio embaçado. E aí, passando esse removedor e vindo com uma faquinha, gente, eu confesso que eu tenho meio um pouquinho de nojinha de passar minhas faquinhas aqui, ó. Aí peguei uma chavinha Philips, mas é bem devagarzinho, só pra você levantar a gordura, ó. Pode ser com uma faquinha assim, ó. Como é de vidro, não arranha, tá? Se seu fogão for de aço inox, não recomendo fazer isso, não. Né? Aí tira de outra forma. Mas olha, gente, como limpa fácil, olha. Tá vendo? Eu deixei aqui um tempinho, ó. Gordura, gente, gordura pura. Ó, tá vendo? Deixei aqui um tempinho.
né? Acho que eu deixei coisa de uns 5 minutinhos, ele já soltou a gordura. Ia passar uma faquinha, mas não gosto de passar faquinha. Passei só a chave Philips pra ir soltando a gordurinha só. Ó, e nem fiz força, gente, ó. Só dei uma passadinha, ó. Ele já foi tirando, ó. Porque nem precisa você fazer força. O removedor, ele já tira tudo, ó. Ó, tá vendo? Eu depois passo aqui também, ó. Ele vai soltando. Mas enfim, meus amores, era uma diquinha que eu queria dar pra vocês. Depois eu vou tirar essa sujeira toda. Vou passar mais um pouquinho de detergente aqui, limpar com sabão bonitinho. E depois eu mostro pra vocês ele já finalizado. Ali dentro do balde também eu já coloquei as grades do fogão, né? Com sabão em pó, vinagre de álcool, bicarbonato e um pouquinho do removedor para tirar a gordura. Quando eu tirar daí, vai estar já tudo limpinho e não vai dar trabalho nenhum para soltar a gordura. A Celina e eu vamos agora para academia. Quando eu voltar, eu continuo. Porque aqui, ó, meu quarto também tá uma bagunça. Ó, a baguncinha lá atrás, ó. Baguncinha nada, bagunçona, né? Mas nós vamos logo para academia porque fecha às 2 horas hoje, porque hoje é domingo. E já são meio-dia e 35. Então nós vamos fazer até que um treino curto. E quando a gente voltar, eu já continuo com a faxina. Olha, gente, o tamanho da zona que tá essa casa. A Celina até se escondeu ali, ó. Olha o tamanho da zona que tá aqui. Os meus filhos, eles são bagunceiros, ó. Acordaram, nem arrumaram a cama. Minha mãe trouxe aquelas duas almofadas ali para os gatos dormirem e os gatos não usam. Não adianta, meu filho falou. Não adianta que os gatos não usam. Então eu vou jogar aqueles dois travesseiros fora, porque só tá juntando bagunça aqui. Meu filho tirou o guarda-chuva dele de dentro da bolsa da escola e jogou ali em cima. Tem um monte de coisa ali, deve ser os travesseiros da cama dele. Aí ela tá limpando ali o guarda-roupinha dela pra colocar as coisas dela direitinho, drento. Drento. E aí, ó, tem uma bagunça gigantesca aqui. Hoje eu vou ver se eu consigo arrastar essas duas camas pra poder lavar o chão. Porque os nossos gatinhos, eu acho que eles aprontaram aqui dentro do quarto. Porque o quarto tá com cheiro forte. Então, eu não vou passar pano, vou arrastar tudo e vou jogar água com sabão. A Cel, ela costuma dormir aqui com os meninos. Quando os meninos estão aqui em casa, ela faz questão de dormir junto com eles. Então, ela coloca a cama dela do lado da cama do Vinícius. Essa cama é do Mateu, essa cama é do Vinícius. E a Celina traz o colchão de lá do nosso quarto e põe aqui, né? Então, eu vou dar uma arrumadinha no nosso quarto para poder levar o colchão da Celina para lá, para eu poder arrastar as duas camas e jogar água, né? Jogar água com cuidado, porque esse material aqui, gente, acho que se molhar ele espana todinho, né? Então, vou fazer isso antes de começar a limpar. Aqui no nosso quarto também tá uma zona daquelas. Meus filhos ali, ó, estão no puleiro, né? Olha lá, dois caras de pau. Uma zona do caramba, porque eles fazem zona. Deixa um monte de coisa na minha mesa, gente, de trabalho. A situação do pessoal. Aí a Cel também abriu esse guarda-roupa, que acho que ela tá pegando as coisas daqui para levar para lá, né? Os nossos dois capacetes não costumam ficar ali, gente. Mas... E aí, gente, ó, a baguncinha aqui em cima da cama da Celina, básica. Vou trazer o colchão para cá para poder lavar lá. Aqui, ó, eles vão colocando, eles vão tirando o que eles não querem mais, o que vão doar, e deixam sacolas em cima das cadeiras. Então, eu vou ter que tirar isso aqui também. A minha cama, gente, olha, é porque eles ficam sempre encostados ali suando, ó. A parede sempre fica suja, ó, a cor da parede. Então, vou pintar novamente as paredes e eu tô pensando, gente, em colocar ali uma cabeceira, tá? Do ladinho, assim, uma cabeceira lateral, né? Não seria cabeceira, seria lateradeira. Lateral da cama. Que besta. Então, mas aí eu vou fazer essa cabeceira e quando eu for fazer, eu gravo para vocês, tá bom? Porque eu não venço, gente, com aquilo ali. É pinta, toda hora que pinta, fica sujo. Então, não adianta. Na da Cel também, ó. Só que na da Cel tá menos do que a minha. Então, nós chegamos da academia. Tá uma bagunça aqui bem básica, né? Porque os meninos fizeram bagunça. E eu já comecei a vir fazer o almoço aqui, ó.
Eu não terminei de colocar as outras tempres no fogão, porque eu quero terminar de dar uma limpada melhor, né? Mas aí eu já coloquei o macarrão para fazer ali, né? E eu vou fazer, gente, pro meu filho, para todos, né? Mas o meu filho do meio, Mateu, ele tem um paladar bem infantil. E aí ele falou para mim que ele queria comer macarrão com salsicha. Tá, gente? Então tô fazendo para ele. Porque tava com muita vontade de comer macarrão com linguiça, com salsicha. Aí eu vou fazer para ele, tá? Aí depois que eu terminar aqui o almocinho, limpar tudo, né? Depois que a gente almoçar, eu volto terminando a limpeza. Ó, saiu bastante coisa aqui com removedor, gente. Mas ainda tem umas sujeirinhas que eu quero tirar. Então por isso que eu não coloquei as têmperas no lugar, porque eu ainda quero tirar esse restante de sujeira, tá? Tá fosco aqui, ó, porque vai ficando assim mesmo, né? Conforme vai jogando os produtinhos. Então eu quero dar uma finalizada no fogão. Por isso que eu coloquei só um desse. Meu fogão quebrou, gente. Esse pininho aqui, ó, ele não vira mais, tá? Ele não desliga o fogo. Esse fogo baixo não desliga mais. Quando eu tenho que desligar o fogo, eu preciso desligar o registro do botijão. Preciso achar alguém que arrume isso pra mim urgente. Porque aí quando eu vou fazer comida, eu só posso fazer comida se eu for usar esse pequeno aqui, né? Por exemplo, fazer feijão, eu uso a boca maior, né? O fogo mais alto. Mas se eu ligar o registro do gás, quem vai acender primeiro é este, né? E o foguinho dele tá muito baixo, gente. Aí fica um tempão para cozinhar. Então tenho que fazer a refeição toda de uma vez. Tudo que eu for cozinhar tem que ser tudo de uma vez, porque aí esta boca aqui abençoada não desliga. Eu tenho que fazer tudo para aproveitar todas as bocas, tá? Como eu ia fazer só um macarrão com linguiça, com salsicha, aí só tem essas duas aqui. Ah, então quando terminar de comer, aí a gente já volto mostrando pra vocês a faxinona, tá? Chegamos da academia, eu nem gravei o meu treino lá, gente, porque eu queria correr logo pra fazer comida pra eles, então não deu pra gravar nada do treino. Mas se vocês gostarem desse tipo de vídeo, mais fitness, né, vocês deixem aí nos comentários que eu começo a gravar a minha rotina fitness pra vocês, tá bom? Dieta e tudo mais. Hoje, como é o dia livre, né, vou começar a salsicha junto com eles, mas estamos tentando seguir a dieta. Estamos tentando. Macarrãozinho quase pronto. Olha o barulho que o meu fogão faz, gente. Ai, dá até raiva. Macarrãozinho quase pronto. Já vou escorrer porque já tá no ponto dele já. Aqui tô com a minha salsichinha. Só falta fazer o molho, porque ela também tá bem cozidinha já. Vou fazer um molhinho, né? E aí já vou escorrer o macarrão. Já vou colocar para eles, né, para adiantar, já que senão eu vou demorar para poder fazer essa faxina e não vai dar certo. Então vou almoçar aqui com os meus filhotes e já já eu retorno com a faxina para vocês. A roupa já tá batendo aqui, meninas. Não tem muita roupa não, viu? É que a minha máquina, ela é meio doida. Ela joga as roupas para cima, dá a impressão que tá lotado, mas não. Coloquei pouca e ainda coloquei a mão ali para ver. E embaixo tem um monte de água. E as roupas parece que ficam flutuando, tá? Mas não tem muita roupa não. Coloquei a roupa aqui para bater. Enquanto isso, eu vou lá separar o feijão que eu já cozinhei, colocar na geladeira para lavar a cozinha já. Aqui eu já deixei separadinho, meus amores, o feijão. Eu separo um pouquinho pro almoço e pra janta. Eu separo um pouquinho pro almoço e pra janta, né? Esses potinhos são potes de sorvete, são bem grandes. Então eu utilizo assim, gente, potinhos de sorvete. Isso aqui é vida pra dona de casa, viu? Eu não gosto de outros tipos de pote, mas esses de sorvete eu uso bastante. Que aí dá pra eu colocar as porções aqui dentro e congelar, né? Então eu já fiz. Micro-ondas tocando, né? Meu café tá pronto. Vou lá tomar meu café. Então, eu já fiz o feijão, já separei aqui. Vou esperar esfriar um pouquinho para colocar no congelador, porque eu já deixei um tanto que a gente vai comer agora na janta, né? Então, esses dois vão pro congelador para depois eu fazer esse esquentar, né? Novamente, né? Para utilizar no almoço e na janta, né? Pelo menos não fica direto na panela.
que eu acho que o feijão direto na panela, ele acaba azedando mais rápido, né? E assim, desse jeito, eu tempero na hora e aí fica mais gostosinho, mais fresquinho. E muito mais prático também. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm.
I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything. Gente, o que eu mais odeio em lavar a cozinha é a queda dessa cozinha. Ela não tem uma queda de água muito boa. Ela empoça muito ali embaixo do fogão, né? Não sei se vocês perceberam aqui, ó, nesse cantinho, o quanto de água que acumula. E pelo piso, sei lá, se não tem nível direito, a água vai escorrendo para baixo desse buffet aqui. E aí depois ele vai lá para aquela parte do fogão, gente. E aí que raiva. E acumula lá e até conseguir tirar tudo. Ai, enche o saco. O meu ex-marido, ele fez aquela gambiarra para deixar o fogão mais alto, e aí eu não posso bater ali quando eu vou lavar, porque pode sair da posição e cair o fogão. Então eu passo ali, eu tenho que ficar puxando água muito tempo até conseguir tirar tudo, e isso me irrita. Essa pia aqui, gente, solta um troço preto dela, que eu não sei se tá desmantelando a pia, sei lá o que tá acontecendo, que sai um pó tão chato, e ele acumula aqui, ó. E não é sujeira, gente, é um pó de móvel deteriorando, sabe? É a coisa mais horrorosa do mundo. A geladeira eu tenho que arrastar pra lavar atrás. E o rapaz que arrumou a geladeira pra mim, que ela deu um problema, né? Ela parou de gelar. Ele falou pra mim que eu não ia poder mais tirar ela do lugar pra lavar. Ah, gente, pelo amor de Deus, né? Se não puder arrastar a geladeira, meu bem, tu não fez seu serviço direito, não, né? Aí arrastei a geladeira ali, lavei tudo direitinho atrás dela, né? Joguei uma água por baixo, porque eu fiquei com medo de arrastar demais, né? Ele falou que não podia, mas esfreguei, joguei uma água ali, tirei toda a sujeira que tava embaixo dela. E agora eu vou jogar um pouquinho mais de água ali pra tirar aquele acúmulo de pó preto, sei lá o que que é que sai de trás da pia, e vou secar. E aí depois que eu terminar de secar a cozinha, eu já parto pra limpar o banheiro também. Or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a time. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy.